Vamos embora comer, porque temos que fazer algumas questões. Nada a ver, né, gente? Galera, vamos embora, vamos comer. Oh, vamos fazer questão. Gordo é uma coisa séria, gente. Só pensa em comer. Vamos lá, ó. Gente, vamos fazer agora a nossa missão. A missão é, tá? Página. Página 24. Nossa missão. Página 24. Questão. Número 2. Página 24, questão 2. Vamos lá, galera. Vamos embora. Pessoal, sejam bem-vindos à nossa aula. Tá? Vão entrando aí, vão conectando no nosso YouTube, né? Para que nós possamos trabalhar direitinho. Ana, não está vindo como link, está vindo como texto. Vamos lá. Vamos entrando aí. Qual é a sala? Vamos lá, galera. Nada. Ah, peraí. Vai dar certo. Vamos lá, galera. Sala 6. Pronto, estamos aqui agora, nesse exato instante. Vamos, gente. Agora deu certo, agora deu certo. Vamos lá. Sara, Amanda, Pedro Diógenes, Amanda Costa. Vambora, né, gente? Vamos trabalhar. Olha só, gente. Simbora. Marcelo da PI, né? Vamos lá, gente. Estou aqui conectado com você, tá? Você pode fazer a sua pergunta, que nós vamos imediatamente respondê-la, tá? Galera, página 24, questão de número 2. Fala assim, ó. A gripe é uma infecção respiratória aguda, de curta duração, causada pelo vírus influenza, tá? Ao entrar no nosso organismo pelo nariz, esse vírus multiplica-se, disseminando-se para a garganta e demais partes das vias respiratórias, incluindo pulmões. O vírus influenza é uma partícula esférica que tem um diâmetro interno igual a 0,00011 milímetros. Em notação científica, o diâmetro interno do influenza em milímetro é... Pessoal, olha só. Essa questão, ela poderia ter, tá, uma pegadinha aí. Tá? Ela poderia ter uma pegadinha. Como assim, Davi? Observa que a medida está dando 0,00011 milímetros e a resposta ele está pedindo em milímetros. Tá? Qual é a pegadinha que poderia ser feita? Ele poderia dar em milímetros e pedir a resposta em metro, por exemplo. Aí eu teria que fazer a transformação de unidade de medida antes de começar a fazer a questão. Tá certo? Olha só, presta atenção, como é que nós vamos fazer isso? Primeiramente, galera, vamos aqui fazer uma revisão sobre notação científica, tá? Uma revisão sobre notação científica. Galera, observa que a notação científica é dado por A vezes 10 elevado a N. Esse A aqui, ele é chamado de mantissa. Chamado de mantissa, tá? E esse N aqui é o nosso expoente. Lembrando que a nossa mantissa tem que estar entre 0 e 10, tá? Entre 0 não, perdão.
entre 1 e 10, tá? Então, toda vez que você estiver trabalhando, a mantissa tem que estar entre 1 e 10, tá? Observa que aqui o intervalo é fechado e observa aqui que o intervalo é aberto, ou seja, não pode ser 10 exatamente, tá? Números próximos a 10. E o meu expoente precisa ser necessariamente um número inteiro. Um número inteiro. Por exemplo, se você tem aqui um número 240, 0000000. Pronto. 240, 0000000. Tá bom? Galera, como é que a gente faz isso? Para eu colocar na notação científica, a minha vírgula não pode ficar aqui, ó. Se ela ficar aqui, a mantissa é 0,24. E ela tem que estar entre 0 e 1 e 10. Então, a minha mantissa, tá? Eu costumo dizer para os meus alunos, para você não errar, que a mantissa tem apenas um algarismo inteiro. Tá? Então, a vírgula tem que ficar aqui, ó. Observa que agora, nesse exato instante, ela está aqui. Então, ela está aqui depois do zero e ela tem que vir para ficar entre o 2 e o 4. Ou seja, ela vai caminhar para a minha esquerda. Tá certo? Para quando ela caminha pela esquerda, você vai ter assim, olha só. 2,4 vezes 10. Aí você vai conferir. Pessoal, ó, a vírgula estava aqui, ela passou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 casas. Tá? 9 casinhas. Como ele passou 9 algarismos, tá? Então aqui vai ser elevado à nona potência. Toda vez que quando você anda para a esquerda, N aumenta. Toda vez que você andar para a esquerda, o N aumenta. Certo? Beleza? O nosso padrão de comparação, pessoal, é o zero. Se ele andou 9 casas para a esquerda, então ele vai aumentar 9 pontos. Se o padrão é o zero, andou 9. Certo até aí? Agora, se eu tiver assim, ó, 0,000000000123. Pessoal, observa que esse número é muito pequeno. Como ele é muito pequeno, eu também preciso colocar em notação científica. Como? A minha vírgula tem que ficar aqui, ó, entre 1 e o 2. Tá? Observa que agora esta vírgula está andando para a direita. Toda vez que a minha vírgula andar para a direita, N diminui. Certo? Então vai ficar assim, ó. 1,23 vezes 10. Galera, vai. Quantas casinhas ele vai passar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Só que como ele andou para a direita, o expoente fica negativo. Beleza, gente? Bom, isso é notação científica. Tá certo? Agora, nós vamos fazer a questão. Ó, na questão, ele me dá 0,0011 milímetros. Tá? E eu quero colocar em notação científica. Como é que nós vamos fazer isso? Ó, a vírgula tem que ficar entre 1 e 1. Tá? Ou seja, ele está caminhando para a direita. Quando caminha para a direita, N diminui. Então, vai ficar assim, ó. Ó, 1,1 vezes 10. Pessoal, 1, 2, 3, 4. Menos 4 milímetros. Pronto. Acabou-se nossa questão. Alternativa correta, letra D, de Davi Machado, o bonito. Beleza, gente? Tranquilo? Faz um joinha aí se você entendeu. Eu quero ver o teu joinha. Você, os 57 que estão na sala, faz um joinha aí se você entendeu. Vai. Cadê o seu joinha? 61 agora. Vamos lá. Faça o seu joinha.
Obrigado, Alana, Gisele, Nicole. Obrigado, Maria Clara, Arthur Vinícius. Beleza, galera, vamos fazendo joinha. E se tiver alguma dúvida, pessoal, pergunte. Tá? Obrigado, Natália, Ana Paula, Davi Amaro. Show, show, show. Galera, só lembrando que hoje à tarde, tá? Só lembrando que hoje, às 16 horas, teremos aula para o OBMEP, tá? OBMEP, ensino médio, tá, galera? Então, hoje, 16 horas, aula para a OBMEP, ensino médio. Tranquilo, galera? Não falte. Você que está preparando para a OBMEP, 16 horas. Show? Beleza? Bora, vamos continuar. Galera, vou apagar. Vou apagar. Simbora. Olha lá. Vamos lá. Questão 3. Vocês, os 65 que estão agora, nesse exato instante, assistindo nossa aula, muito obrigado pela presença de vocês. Tá bom? Vamos continuar resolvendo questões do Enem. Tranquilo, gente? Vem comigo, olha só. Questão de número 3. Questão de número 3. Eu vou te dar 2 minutos para você ler e tentar rabiscar alguma coisa. Vai. 2 minutos e contando. Valendo. Vai. Qualquer dúvida, joga aí no comentário que eu te respondo. 2 minutinhos. Vai. 2 minutos. Já, galera? Cadê o joinha de vocês aí? Quem terminar de ler e rabiscar alguma coisa, faz um joinha. Já, galera? 40 segundos para eu começar. Quarenta segundinhos. 30. Simbora, simbora. Dez segundos. Pessoal, alguém conseguiu fazer? Coloque aí se você conseguiu fazer. Vai. Coloque aí nos comentários se você conseguiu fazer. Vamos lá. Galera, esse é estilo questão Enem. Você está observando aí que essa questão foi do Enem 2019, tá? Você está observando que ela precisa de muita interpretação, criar relações entre as grandezas, tá? Pessoal, é isso que você vai encarar na tua prova do Enem em 2022. Certo? Quando você for prestar valendo. A galera que vai fazer como treineiro, né, fazendo como treino, também vai encarar questões desse tipo. Tranquilo? Vamos lá, gente, vamos fazer? Olha lá, galera.
A questão coloca assim, ó. Enem 2019. O sistema métrico decimal é mais utilizado atualmente para medir comprimentos e distâncias. Em algumas atividades, porém, é possível observar a utilização de diferentes medidas, unidades medidas. Um exemplo disso pode ser observado no quadro. Então, galera, olha só. Ele coloca aí no quadro que uma polegada equivale a 2,54 centímetros. Uma jarda, tá? Vale 3 pés. Tá? 3 pés. E uma jarda equivale a 0,9144 metros. Assim, um pé é equivalente a quantas jardas? Ou melhor, um pé em polegadas equivale a... Pessoal, eu quero saber quanto é um pé. Um pé em polegada. Tá? Como? Letra D. Muito bem, galera. Letra D mesmo. Show, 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 show. Quem foi que respondeu pra gente aí? Luiz Arthur. Parabéns, Luiz Arthur. É isso aí, cara. Tá certo. Ó, galera, como é que nós vamos fazer isso? Primeira coisa é transformar esse 0,9144 que está em metro, eu vou jogar para centímetro. Por quê? Porque a polegada está em centímetro. Ó. Quando eu faço a transformação, isso vai dar 91,44 centímetros. Show, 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 show. Aí, gente, olha para mim. Ele fala para mim o seguinte. É, uma polegada, aí eu vou ter assim, ó, três pés, equivale a uma jarda. Uma jarda. Que equivale a 91,44 centímetros. Pessoal, eu vou pegar essa relação aqui, ó. Três pés, 91,44. Tá? Então vai ficar assim, ó. Olha só. 3 pés igual a 91,44 centímetros. Passa dividindo. Pé é igual a 91,44 sobre 3. Pé será igual exatamente a 30,48 centímetros. Pronto. Tá? Então, gente, um pé, até colocar assim, ó, um pé equivale a 30,48 centímetros. E agora, como é que eu jogo para a polegada? Galera, você vai fazer assim, ó. Ó, uma polegada equivale a 2,54 centímetros. Certo? Para cobrir 30,48 centímetros, eu vou precisar de x polegadas. Então, esse x será igual a 30,48 dividido por 2,54. Galera, quando você faz essa divisão, dá exatamente 12 polegadas. Então, gente, um pé equivale a 12 polegadas. Beleza? Se você entendeu, faz um joinha aí, vai. Faz o teu joinha, que eu estou esperando o teu joinha. Vamos lá. Faça um joinha direitinho. Faça seu joinha. Tá? Um pé, 30,48 centímetros, que equivalem a 12 polegadas. Show, joia, joia. Obrigado, Clara. Obrigado, Sérvulo, Nicole, Maria Clara, Levi, Davi, Arthur. Obrigado, galera. É isso aí. Diga. Uhum. Cadê o Arthur Fiuza? Ah, tá ali o Fiuza. Fiuza,
Eu preciso saber exatamente onde você não entendeu. Diz para mim, escreve aí no comentário exatamente onde você não entendeu. Fala para mim aí, vai. Vamos lá. Fala aí, Fiuza. Estou esperando, Fiuza. Fiozinha, Fiozinha. Vamos lá, Fiuza. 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 Show. Tudo que está naquele quadro separado. Beleza. Então, bora lá. Vamos refazer aqui, então, Fiuza. Olha só. Fiuza, ele me deu essa relação aqui, ó. Uma polegada equivale a 2,54 centímetros. Uma jarda equivale a 3 pés. E uma jarda equivale a 0,9144 metros, que é a mesma coisa que 91,44 centímetros. Basta multiplicar por 100, tá, Fiuza? Para eu jogar de metro para centímetro, eu multiplico por 100. Tá? Beleza? Aí, Fiuza, olha só. Ele fala para mim que 3 pés equivale a uma jarda. Tá, Fiuza? E uma jarda equivale a 0,9144, que é a mesma coisa que 91,44 centímetros. Então, é isso aqui, Fiuza, ó. Uma jarda, 3 pés. Uma jarda, 91,44. Então, foi o que eu fiz, ó. 3 pés, uma jarda, 91,44. Aí, eu peguei aqui, ó. 3 pés, igual a esse 91,44. Passei o 3 dividindo. 91,44 sobre 3, que dá 30,48. Ou seja, um pé equivale a 30,48 centímetros. Ok? Aí eu fiz uma regra de 3, porque ele quer a resposta em polegadas. Então eu usei essa relação aqui, Fios, ó. Usei essa relação bem aqui, ó. Uma polegada equivale a 2,54. 30,48, que equivale a um pé, equivale a X polegadas. 30,48 dividido por 2,54, exatamente 12 polegadas. Beleza, Fiuza? Coloca aí, Fiuza, se você entendeu. Estou esperando o teu joinha, Fiuza, para poder continuar, vai. Fiuza, Fiuza, Fiuza. Show, show, Fiuza. Muito bem. Beleza, galera? Valeu, cara. Beleza, galera? Todo mundo entendeu? Vamos para a próxima. 10 segundos para você fazer o print da tela. Faz o print aí. Vamos para a questão de número 4. Questão 4. Página 25, questão 04. Gente, ele fala assim, olha só. O Índice de Desenvolvimento Humano, IDH, é uma medida usada para classificar os países pelo seu grau de desenvolvimento. Para seu cálculo, são levados em consideração a expectativa de vida ao nascer, tempo de escolaridade e renda per capita, entre outros. O menor valor desse índice é 0 e o maior é 1. Pessoal, então o menor é 0 e o maior é 1. Significa dizer que esse índice está entre 0 e 1. Tá? Aí olha só. 5 países foram avaliados e obtiveram os seguintes índices de desenvolvimento humano. O primeiro país recebeu um valor X. O segundo país, raiz de X. O terceiro país, X elevado a 1/3. O quarto país, X ao quadrado. O quinto país,
x à terceira. Nenhum país zerou ou atingiu o índice máximo. Qual desses países obteve o maior IDH? Pessoal, olha só, presta atenção numa coisa, tá? Eu tenho aqui radical, essa potência de expoente fracionário vira um radical também. Então, ó, aqui você vai fazer assim, ó, raiz cúbica de x. Tá? Raiz cúbica de x. E aqui eu tenho a raiz quadrada de x, x ao quadrado, x ao cubo e x. Pessoal, para eu poder fazer a comparação, eu preciso colocar todos dentro de um radical com o mesmo índice. Tá? Presta atenção. Todos com o mesmo índice dentro de um radical. Galera, observa o seguinte. Eu posso escrever esse x como raiz sexta de x à sexta? Posso, não posso? Por quê? Pela simplificação de radical, esse 6 corta com esse 6 e dá x. Tá? Lembra que aqui é 2, ó. E aqui é 1. Então, eu posso escrever esse radical assim, ó. Raiz sexta de x à terceira. Quando você simplifica por 3 e 3, volta para cá, ó. Raiz cúbica de x vai ser a raiz sexta de x quadrado. Tá? Aqui, x quadrado, ó. Será, no caso, raiz sexta de x elevado a 12? X ao cubo, raiz sexta de x elevado a 18. Galera, tudo que está nesses radicais azuis, quando você simplificar, vira o que está em preto. Certo? Então, aqui eu tive que colocar todos os radicais com o mesmo índice. Beleza? Agora, uma pergunta. Olha para cá. Galera, se eu tiver assim, ó, eu vou apagar aqui. Vou apagar aqui. Preste atenção. Ó. Galera, quanto é a raiz quadrada de 16? Dá 4. Quanto é a raiz quadrada de 1 sobre 16? Quanto é essa raiz quadrada? Raiz quadrada de 1 é 1 e de 16 é 4. Galera, presta atenção. Quando eu olho 16, esse 16 virou 4, quando eu tirei a raiz. Ou seja, de 16 para 4, o número diminuiu. Tá? O número diminuiu. Agora, se eu tiver 1 sobre 16, que vira 1 sobre 4, certo? Só para você ter uma ideia. 1 sobre 16 é 1 dividido para 16, ó, 0,0, 100, tá? 6, 2, 5. Então, você vai ter que 1 sobre 16 é 0,0625. 1 sobre 4 é 0,25. Ou seja, no momento em que eu tirei a raiz quadrada de uma fração, esse número aumentou. Tá? Então, daqui para cá, aumenta. Certo, gente? Ó, 16, raiz quadrada de 16 virou 4. O número diminuiu. Raiz quadrada de 1 sobre 16 é 1 sobre 4, ou seja, o número aumentou. Beleza? Coloque isso na sua cabeça. Davi, e quem será? Ele está perguntando para a gente assim, tá?
qual desses países obteve o maior IDH? Pessoal, o maior IDH, agora é que a gente vai fechar a questão. O maior IDH é aquele cara que tem o menor expoente, ó. Tá? Por quê, Davi? Por causa dessa raiz. Por causa dessa raiz. Olha só. Um outro exemplo, para exemplificar melhor ali. Se eu tiver assim, gente. Ó. Olha só. Se eu tiver assim. 2 elevado ao quadrado. Dá 4. O número aumentou. Agora eu estou falando de potência, tá, gente? 1 sobre 2 elevado ao quadrado é 1 sobre 4. Ou seja, o número diminuiu. Número diminuiu. Beleza? Vamos pegar esse raciocínio e vamos jogar para lá. Galera, os índices são os mesmos. Os índices são os mesmos. Então, ignora os índices. Tá? Esse x é um número que está entre 0 e 1, ou seja, é uma fração. É uma fração. Então, qual é? Quanto maior o meu expoente, menor vai ser o meu resultado. Tá? Então, se eu aumentar o expoente, diminui o meu resultado. Aqui? Vamos lá. Diminuiu, tá? Então, quando é fração, quando a base é uma fração, quando eu aumento o meu expoente, eu diminuo o meu resultado. Então, se eu diminuir o meu expoente, eu aumento o meu resultado. Então, quem é que vai ter o maior índice? É aquele que tem o menor expoente. 6, 3, 2, 12, 18. Quem tem o menor expoente é o 2. Então, quem é o país que tem o maior IDH? Terceiro. Tá? Ou seja, alternativa item C de casa. C de casa. Beleza, galera? Tranquilo? Vai lá, copia aí. Para a gente fazer a quinta. Copie aí para fazermos a quinta. Quinta questão, bora. Vou apagar, gente. Quinta questão. Ele fala assim, galera. O rótulo da embalagem de um cosmético informa que a dissolução de seu conteúdo, de acordo com as suas especificações, rende 2,7 litros desse produto pronto para uso. Então, galera, olha só. Uma embalagem gera 2,7 litros. Uma pessoa será submetida a um tratamento cosmético em que deverá tomar um banho de imersão com esse produto, numa banheira com capacidade de 0,3 metros cúbicos. Então, a banheira tem 0,3 metros cúbicos. Para evitar transbordamento, essa banheira deve ser preenchida em 80% da sua capacidade. Então, eu tenho apenas 80% da capacidade. Para esse banho, o número mínimo de embalagens desse cosmético é
Galera, presta atenção numa coisa. Lembra. Você precisa lembrar que 1 metro cúbico equivale a 1.000 litros. 1 decímetro cúbico equivale a 1 litro. 1 milímetro cúbico equivale, ou melhor, 1 centímetro cúbico equivale a 1 mililitro. Tá? Pessoal, não esquece isso. Não esquece isso. Tá? Preciso saber disso. Tá? Agora, olha só. Litro. Metro cúbico. Para eu poder fazer a comparação, eu tenho que transformar esse metro cúbico para litro. Para eu transformar de metro cúbico para litro, eu multiplico por 1.000. Então, eu vou pegar esse 0,3 e multiplicá-lo por 1.000. Quando eu multiplico por 1.000, isso vai dar 300 litros. Joguei para litro. Só que observa que a banheira só pode ser enchida com 80% da capacidade. Então, 80% da capacidade vai ser assim, ó, 80% de 300. Certo? Ó, 0000, 240 litros. Pessoal, ou seja, dentro da banheira não pode ter 300 litros. Dentro da banheira só posso ter 240 litros. Certo? E agora, Davi, como é que a gente finaliza a questão? Olha só. Nós vamos fazer assim, ó. Para finalizar. Regra de 3. Uma embalagem enche 2,7 litros. Para eu encher 240 litros, eu vou precisar de X embalagens. Daí, meu X será igual a 240 dividido por 2,7. Vai dar aproximadamente 88,8 embalagens. Certo? 88,8 embalagens. Ou seja, aproximadamente 89 embalagens. Certo, gente? Aproximadamente 89 embalagens. Alternativa correta, letra C de casa. Beleza, gente? Joinha? Faz seu joinha aí se você entendeu, vai. Faz o teu joinha aí nessa questão. Vamos lá. Joinha, joinha, estou esperando joinha. Joinha, joinha, joinha. Show, Ana, obrigado. Sara Abreu, legal, Sara. Arthur, Maria Clara. Joia, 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 galera. Obrigado mesmo, obrigado. Pessoal, ó. Hoje, nossa aula vai ficar por aqui. Terminamos essa série de exercícios que deveriam ser feitos hoje, tá? E tem a tua tarefa de casa, tá? Sua tarefa de casa. Dá uma olhadinha na sua agenda. Tranquilo, galera? Beleza? Pessoal, se cuidem. Muito obrigado pela aula de hoje. Que Deus abençoe a todos. Valeu, galera. Um abraço.